Fala pessoal, tudo bom? Eu estou aqui com o Motomax. Vou falar um pouquinho hoje das primeiras impressões. Eu estou com ele há 2 semanas e essa é uma análise sobre vale ou não a pena comprar um Motomax novo, carinha aí da Motorola. Então vamos lá, pessoal. Como eu já mostrei em outro vídeo, o Motomax aqui ele tem um material traseiro muito legal, tá? Eu tenho muito costume de passar um pano com álcool isopropílico para limpar todos os meus equipamentos eletrônicos. E o que acontece aqui quando você passa um pano é que acaba agarrando alguns fiapos aqui, ó, nas bordas, como esse aqui embaixo. Mas nada que não dê para tirar usando aí um pouquinho de unha. Essa texturização aqui traseira, o nylon balístico, não me incomodou em nada. Pelo que parece agora, está sendo aí um material bem resistente, tá? As bordas aqui estão todas coladinhas. Andou tendo aí umas reclamações na internet sobre borda descolando. Mas felizmente aí não foi o meu caso. A tela tem se mostrado com um touch muito bom. Não tenho do que reclamar em relação ao material. Só aclaro aí que o Motomax não é um smartphone para quem é entusiasta e máximo, né? Chato com fotografia, né? Já que a câmera não é top. O Motomax, pessoal, tem me satisfeito bastante, tá? O smartphone aí, o melhor smartphone que eu tive até hoje. Eu já tive aí alguns vários. Eu estou usando aqui o launcher padrão para testar, né? Estou algumas semanas já usando ele. Vamos falar aqui um pouquinho sobre a bateria agora, tá? A bateria dele hoje eu não estou com um uso muito intenso. Vamos ver aqui, ó. Eu estou com 7 horas aí. Eu andei muito com o celular espera, tá vendo? 19 minutos de uso apenas. Mas em dias de trabalho, hoje é feriado, né? Em dias de trabalho que eu faço uso intenso, inclusive a gente usa muito no ônibus, né? Usa jogo, internet, 4G e tal. Eu consigo em média de 21 horas com aproximadamente aí 4 horas e meia, 5 horas de tela, fazendo um uso de moderado para avançado. Então, para mim, que andava sempre aí com um cabinho USB para fazer recarga aí dos meus smartphones, para mim foi uma coisa muito boa, porque é muito legal você sair de casa sem ter que levar um carregador, né? Então, pessoal, eu já deixei aí em outro vídeo algumas dicas aí sobre como economizar um pouquinho mais de bateria, né? Desativando algumas coisas inúteis que não vão influenciar em nada nas características dele. Tá em outro vídeo aí, peço para vocês se inscreverem no canal. Mas continuando aqui o vídeo, eu instalei já bastante coisa. Eu tenho uma lista de jogos aqui muito grande, tá? Os 64 GB de memória interna para mim está sendo aí mais do que suficiente, não tenho do que reclamar. A tela dele para fazer uma leitura, principalmente para entrar aqui no Google Livros e fazer uma leitura, está sendo excepcional, não tenho do que reclamar, tá? Para fazer leitura, essa tela aqui é muito boa mesmo. O fato da bateria aguentar bem fez eu me livrar aí do meu leitor de e-book. Eu acabei aí vendendo ele, né? Porque não há essa necessidade, visto que agora sim eu posso ler, usar esse celular e internet no único equipamento, sem precisar ficar me incomodando aí com bateria. Esses botões capacitivos aqui embaixo é o grande ponto negativo desse smartphone. Como vocês sabem aí na atualização aí do Android Lollipop, não vai ter como, né, mudar o layout desses botões aqui, infelizmente. Mas não chega a incomodar em nada, tá? Visto que ele visualmente ele agrada assim a muitos e desagrada a uns outros poucos, né? Eu não tenho do que reclamar, gostei bastante do visual dele. Era por isso mesmo que eu queria, para ter um celular com aparência mais profissional, mais robusta, sem muita belezinha. Eu quero um celular para quem está procurando aí um celular com bateria, com potência que faça tudo. Esse cara aqui é o cara. Ele faz bom uso aí dos sensores, como você viu agora ele tem aí todas as características do Moto X, versão 2014, versão 2013, né, embutida nele. A parte da câmera frontal é boa, tem aquele aquela
aquela tremidinha assim que o pessoal reclama, tá, para fazer videochamada. Mas como eu falei no começo do vídeo, foco desse smartphone não é a câmera, se não é a traseira, ainda é menos aí a dianteira, né? Ele tem aqui, ó, quatro sensores, tá? Dois em cima, dois embaixo, justamente para fazer esse movimento que eu vou demonstrar aqui agora. O movimento aí de passar a mão na frente. Ele já acabou de fazer aqui, né? Mas de passar a mão na frente para ativar as notificações de tela, que seriam isso aqui. Eu não tenho nenhuma notificação, por isso que ele não está mostrando até. Mas fica aí para vocês. É o celular de melhor custo-benefício hoje entre os high-end, né, entre os tops, custando com preço oficial aí de R$ 2.200. Um preço, claro que é caro sim, mas comparado aí ao lançamento do S5, do Z3, ao lançamento do G3, do Galaxy Note 4, sem dúvida nenhuma, façam esse celular aqui como tua primeira opção, porque vale sim muito a pena, não tenho do que reclamar. E sendo mais barato entre os tops aí, ele também é o mais poderoso entre eles. E o mais importante para muita gente, para mim não é tanto, mas entre todos os tops, embora ele não forneça aí o cartão micro SD, né, para expansão, ele é o único no mercado brasileiro, tirando os iPhones, que são absurdamente caros. Eles são os únicos, esse aqui é o único com 64 GB de memória interna. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida sobre esse modelo, comentem aí no vídeo, que eu vou estar respondendo para vocês aí assim que eu puder. Valeu e até a próxima.